Sejam bem-vindos. Foi com imenso prazer que aceitei a tarefa de os acolher a este programa de música em nome de todos os desenhistas e músicos que colaboraram na criação de uma nova forma de espetáculo. Em breves segundos, serão projetados na tela desenhos e histórias inspirados pela mais bela das artes, a música.